Aquela carrinha era do Instituto de Transportes Urbanos de Tomar. Tudo abandonado. Esta cidade é uma vergonha. Pessoal.
Um lugar que podia ser tão bonito e afinal está aqui todo abandonado. Isto podia ser lindíssimo. Enfim. Até dói o coração de ver uma coisa assim. Tudo abandonado. Até dói o coração de ver uma coisa assim. Pelo menos para mim, que eu adoro explorar coisas assim antigas, únicas. Tira uma coisa que é data de construção, 1920, ou o que é que é? Acho que é 1920. Está a deitar água. Fixe. Isto é muito antigo. Está a trabalhar, é. Muito fixe.
Pois é, pessoal. Há bocado molhei-lhe os pezinhos ali na fonte. Maravilha, pá. Uma maravilha. Desculpem lá aquilo, tinha que ser. A fonte chama-se Fonte de Marmelais de Cima. Como ela se chama? Fonte de Marmelais de Cima. Espero que tenham gostado. Até uma próxima.